Fala, gurizada! Quer aprender a cozinhar sem enrolação? Então já se inscreve aqui no canal que toda semana tem vídeo novo. Oi, eu sou o seu Carrara e hoje eu vou te ensinar como fazer batatinha de festa. Aquela que você come aniversário, em casamento, muito fácil. Em uma panela, colocar um pouquinho de batata bolinha e completar com água. Agora eu vou levar ao fogo, adicionar uma colher de sal, dar aquela misturada e vou deixar cozinhando por 15 minutos. Passando 15 minutos, para saber que ela ficou legal, com a ajuda de um garfo você espeta na batata e se ela estiver escorregando o garfo, quer dizer que ela já está boa para o consumo. Escorre a batata, seca ela, deixa ela prontinha, espera esfriar em temperatura ambiente. Agora com um pote, preferência de vidro que tenha tampa, eu vou adicionar agora as batatas. Olha que maravilha! Adicionar as batatas, agora eu vou colocar uma cebola cortada em cubinhos e um pouco de coentro. Aqui eu vou colocar uma xícara de óleo. E duas xícaras de vinagre de álcool. Eu gosto do vinagre de álcool, que eu acho o sabor dele um pouco mais suave. Lembrando que a proporção legal é sempre 2 de vinagre para 1 de óleo, beleza? Aqui eu vou colocar uma colher de sal. Dá aquela chacoalhada para misturar. E agora a parte mais difícil. Vou levar para a geladeira e vou deixar marinando por 24 horas. No dia seguinte. Bom, galera, 24 horas depois, agora vamos chacoalhar mais um pouquinho. Morrendo de vontade de provar isso aqui, será que ficou bom? Vamos abrir? Vamos lá, muita expectativa nessa hora. Eita, que beleza! Olha isso aqui, meus amigos. O cheiro tá incrível. Deixa eu pegar uma pra vocês verem. Olha isso. Nossa. Olha isso aqui, amigão. Faz o seguinte. Aproveita e comenta aqui. Qual foi a última vez que você comeu essa batatinha? Foi em casamento? Foi aniversário? Eu quero saber. Então essa aqui foi a nossa batatinha em conserva. Uma delícia. Se você quer aprender a cozinhar sem enrolação, então já se inscreve no canal. Porque toda semana tem vídeo novo. Espero que vocês tenham gostado da receita. Mais uma receita testada e aprovada pelo Carrara Gourmet. Gostou da receita? Então já manda para um amigo aí para ele fazer e pede para ele se inscrever no canal. Traz inscrito para nós aí. Fica com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!